Você sabia que os mesmos óleos essenciais que você pode usar em seus protocolos em tratamentos de pele podem ser usados para tratar as emoções das suas clientes? Dessa forma, você vai entregar dois tratamentos em um, vai fidelizar e surpreender suas clientes. Por isso, nesse vídeo, eu vou te mostrar quatro óleos essenciais que são fundamentais para você usar nos protocolos e tratar as emoções das suas clientes. Então, já curte esse vídeo porque ele vai te ajudar muito. Se inscreva no canal e ative as notificações para você não perder nenhum vídeo sobre estética natural e aprender como conquistar sua independência financeira e se destacar da concorrência através desses vídeos. Eu sou Jaqueline Massaro, fisioterapeuta dermatofuncional, especialista em estética natural e criadora do método Tratamento Facial Perfeito, o único curso online do Brasil reconhecido pelo MEC na área das terapias naturais, na área da estética natural, no qual eu formo terapeutas naturalistas que ganham de 3 a 10 mil reais por mês na área e você pode se tornar uma delas se inscrevendo na lista de espera do curso que está aqui na descrição desse vídeo. Agora eu vou te falar quais são esses quatro óleos essenciais fundamentais, lembrando que o último é o melhor, você vai se surpreender com eles. Mas antes, enquanto eu for falando dos óleos, depois você já vai deixar seu comentário aqui, qual que você está precisando ou qual que você mais vai usar em seus atendimentos. Então, o primeiro óleo essencial que pode ser muito utilizado na estética e nas emoções é o óleo essencial de gerânio. Ele é muito utilizado no tratamento de manchas, porque ele possui geraniol em sua composição. Tratamento de manchas escuras, que são as hipercromias, por exemplo, melasma, melanose solar, sardas, que são as efélides, e até mesmo hipercromia pós-inflamatória, que são as manchas causadas por picadas de inseto ou por alguma lesão na pele, certo? Então você pode usar o óleo de gerânio nos protocolos de manchas, mas também no protocolo de acne, porque ele tem ação anti-inflamatória, bactericida, fungicida, e você pode usar também no tratamento de rejuvenescimento. Por quê? Ele é rico em antioxidante que ajuda na renovação celular. Ele é um óleo excelente, tem um perfume maravilhoso e ele é conhecido como óleo do humor. Então é aqui que vai entrar a emoção que ele vai tratar nas suas clientes. Então, quando chega aquela cliente que ela está um pouco desanimada, está triste, não está contente com a vida, você pode associar o óleo de gerânio para esses tipos de queixas, ou até mesmo para fazer uma massagem na mão das clientes, na massagem nos pés das clientes, para ajudar a melhorar o humor. E por que o óleo essencial de gerânio, ele muda o humor, ajuda a melhorar o humor da sua cliente? Porque ele tem a função de regular os hormônios como um todo. Então, quando a cliente tem uma disfunção hormonal, ela vai se sentir mais triste, por exemplo, mais irritada ou mais estressada. Então, no uso do óleo de gerânio, a gente consegue ter resultados satisfatórios, porque ele também é considerado um óleo essencial revigorante e equilibrante. Então, ele equilibra os hormônios da sua cliente, melhorando o humor dela. O próximo óleo que eu vou te apresentar aqui é o óleo essencial de patchouli, que é um dos meus óleos favoritos, porque ele tem um alto poder anti-inflamatório, mas também ele é um óleo muito hidratante. Então ele pode ser usado tanto em tratamentos de acne, tratamentos de feridas como um todo, e age como analgésico no pré-epilatório ou na pré-extração da limpeza de pele. Ele é um óleo muito versátil para ser usado nos procedimentos faciais e também atua no rejuvenescimento da pele. Então, acne e rejuvenescimento facial, ele é mais indicado. Mas, Jaf, como que ele vai agir nas emoções? Ele é um potente óleo anti-estresse. Aí agora vai todo mundo ficar assim, né, tomando banho de patchouli. Mas cuidado, gente, porque ele não pode ser usado puro sobre a pele. Eu vou falar mais sobre as formas de uso desses óleos no final do vídeo. E além de ele ajudar a reduzir o estresse, ele também combate a depressão e a ansiedade. Ele é caracterizado um óleo relaxante. Mas cuidado, olha a dica que eu vou te dar aqui. Ele também é um óleo afrodisíaco. Então, o que que você pode fazer com esse óleo? Fazer blends para vender, por exemplo, nos dias dos namorados para sua cliente, oferecendo ele com essa ação afrodisíaca. Então, você pode fazer um blend de massagem para ser usado em casais para você agradar sua cliente, oferecer um algo mais, então, diferencial. Mas use com moderação, certo? Agora eu vou te falar sobre o óleo essencial de capim-limão, que todo mundo vai querer andar com ele no bolso a partir de agora. Por quê? Ele é o óleo da concentração, da clareza e do foco. Então você que tem a mente muito dispersa,
e não consegue se concentrar, você precisa ter esse óleo na sua vida. Ele ajuda na concentração dos estudos e para manter o foco nas funções do dia a dia, além de aliviar a dor de cabeça. Então você pode usar um blend de óleo também para fazer massagem nas têmporas, por exemplo, se chega uma cliente até você se queixando de dor de cabeça no dia que ela for fazer o tratamento. Ele pode ser associado com óleo de lavanda, que também é um óleo equilibrante que combate a dor de cabeça. E já aqui, no que eu vou usar o óleo de capim-limão, que também é chamado de lemongrass. Para quem não sabe, o óleo de lemongrass é o óleo de capim-limão. Esse óleo vai ser usado na estética para desintoxicar a pele. Ele é muito utilizado na drenagem linfática. Ele é um óleo descongestionante. Então a gente tem que ter certa cautela para usar ele no rosto, porque ele é um óleo mais forte, então a gente tem que usar em diluição maiores. Por esse motivo, como ele é descongestionante, a gente pode usar também no tratamento de olheiras. Mas eu gosto bastante de usar no tratamento corporal, tanto para detox corporal, drenagem linfática, para combater também celulite, flacidez, estrias e também no rosto para tratar acne e oleosidade da pele. E antes de eu te falar do quarto óleo essencial, eu tenho um convite muito importante para te fazer. Você já está sabendo que vai acontecer o meu evento presencial Imersão Mundo Estética Natural, que é o melhor e maior evento presencial de estética natural do Brasil, para você que deseja aprender de forma presencial comigo, protocolos práticos, muito conteúdo da estética natural em diferentes áreas, tanto na facial, corporal, epilação. E além disso, você vai ter acesso sobre conteúdos de empreendedorismo na estética, como que você pode atrair clientes, como que você pode vender produtos, como que você pode ter acesso a como lançar sua marca de cosmético e muito mais. Esse evento é um divisor de águas, um mundo de oportunidades para você. Ele vai acontecer no dia 27 e 28 de setembro em São Paulo, capital. Aqui na descrição desse vídeo eu vou deixar o link com todas as informações do evento para você adquirir o seu ingresso na condição especial do primeiro lote. Então aproveite essa oportunidade incrível. Se você está gostando desse vídeo aqui e se você gosta de acompanhar outros vídeos aqui no meu canal, imagino que você pode aprender de forma presencial comigo e com outros profissionais da área da beleza e da estética. Neste evento você vai contar com a participação de palestrantes renomadas em diversas áreas para você aprender com elas, além de aprender comigo. E vamos aprender muitos protocolos em tempo real, como fazer a avaliação, melhorar o seu raciocínio clínico e melhorar a sua prática no dia a dia para você se destacar cada vez mais da concorrência, incluso certificado de participação, material complementar, bônus, brindes e muito mais. Então clica aqui na descrição do vídeo para você fazer parte desse evento que vai ser transformador para a sua carreira profissional. E o quarto óleo essencial que eu vou te falar agora é o óleo essencial de vetiver, que é indicado para exaustão, para esgotamento nervoso. Então, pessoas que estão muito cansadas, já que eu não aguento mais, você está nesse momento da sua vida, o que que eu faço para me recuperar, para ter mais vigor, para revigorar minha vida, ter mais vontade de viver, dissipar o meu cansaço? É o óleo essencial de vetiver. E além disso, o óleo essencial de vetiver também é muito indicado para manchas e rejuvenescimento. Ele tem ações semelhantes no de gerânio, mas a composição é diferente. Mas ele atua muito bem para o rejuvenescimento facial e também para a parte de clareamento de manchas. Então você vê que os óleos que eu falei aqui, eles vão ter ação para mancha, para acne, para rejuvenescimento, até para o corpo mais de uma vez. Então você não precisa ter todos esses óleos. Você pode ter um que você já vai conseguir fazer vários tratamentos e, inclusive, tratar as emoções das suas clientes. Então, comenta aqui para mim, deixa aqui nos comentários quais desses óleos você mais gostou, qual que você está precisando para hoje e qual que você vai usar mais nos seus procedimentos. Se você gostou desse vídeo, dessas informações, não deixa de curtir. Curte o vídeo, se inscreva no canal e ative as notificações. Também clica na descrição do vídeo para adquirir seu ingresso para o evento presencial. Vou ficando por aqui. Um beijo e eu vejo você no próximo vídeo. Tchau, tchau!